Falando em informação, fala agora de novidade, de coisa boa, porque a TV Atalaia está sempre pensando em novidades para você. Neste sábado, às 14h, atenção, acontece a segunda etapa do Campeonato Sergipano de Kart 2023. Eu quero lembrar para vocês que a entrada é gratuita e você também pode assistir a disputa acirrada dessa temporada por aqui, pela TV ou pelo YouTube da TV Atalaia. Quem será que vai levar a melhor na prova automobilística mais disputada do nosso estado? O Campeonato Sergipano de Kart 2023 é aqui na tela da TV Atalaia Record TV. E agora, ainda sobre esporte, neste sábado os pilotos prometem pisar fundo na segunda etapa do Campeonato Sergipano de Kart, como eu disse agora há pouco, e a disputa deve ser ainda mais acirrada. Presta atenção aqui comigo, Beca na câmera 2. Disputa acirrada entre dois amigos que disputam a competição na categoria F4 graduados. Fora das pistas, eles são amigos, mas quando aceleram é rivalidade pura. Guilherme Figueiredo e Carlos Cauã estão empatados na primeira posição da categoria F4 graduados do Campeonato Sergipano de Kart. Neste sábado, em mais uma etapa, um dos dois deverá assumir a liderança isolada. Não tem jeito. E a expectativa é grande. Estamos tentando melhorar cada dia, graças a Deus. O equipamento está melhorando cada dia. Na corrida passada, a gente teve um problema no kart, por conta que a gente trocou o kart em cima da hora, mas conseguimos resolver agora e estamos trocando novamente o kart. Vamos colocar um zero para tentar buscar o melhor resultado. Trabalhar para tentar deixar o kart da melhor forma possível. Eu também estar 100% com a equipe, com certeza, para a gente tentar evoluir cada vez mais e ir segurando a primeira colocação até o fim do campeonato. Ter um competidor correndo em alto nível e disputando ponto a ponto com você é muito bom para o campeonato, mas também para os pilotos. É como se um, de alguma forma, estivesse sempre incentivando o outro a correr sempre bem. Quando um ganha, o outro vai lá, treina todo dia para tentar ganhar o outro e assim vai. Se tipo, só tiver só um ganhando, aí o outro já fica meio desanimado. E agora não, agora está todo mundo disputando, não tem favorito nenhum. E vamos ver o que sai o resultado nessa corrida agora. É muito bom ter pessoas no mesmo nível. Entendeu? Um nível bem alto, então isso é bom para o campeonato, é bom para o kartismo sergipano e é bom para nós pilotos, né? Na etapa deste sábado, dia 13, um dos dois passa à frente, mas tem muito campeonato para acontecer ao longo do ano. Teremos ainda as etapas dos dias 10 de junho, 2 de setembro, 28 de outubro e 25 de novembro. A TV Atalaia transmite todas elas, sempre a partir das 14h. E se depender desses feras da velocidade, emoção não vai faltar. Estamos confiantes, graças a Deus, o equipamento está regulado, está tudo acertadinho. Fé em Deus, vamos levar o troféu para a Focarte. Temos que deixar o kart 100% para sábado não acontecer nada de errado, verificar tudo certinho, revisar, ver se está precisando de algo. Olha aí que maravilha, a disputa vai ser acirrada e você vai poder acompanhar todos os detalhes aqui na programação da TV e também pelo YouTube.